poverty cannot be addressed without a human rights-based approach. When the Human Rights Council adopted the UN Guiding Principles on Extreme Poverty and Human Rights, ATD Fourth World and Franciscans International realized the power and the potential of this document. We then decided to translate the legal language of the Guiding Principles into a language that was more accessible for people working at grassroots level. The handbook highlights step by step which are the key elements for empowering people and communities in order to mobilize and advocate for better policies. Any kind of poverty eradication projects or program that do not take into account the human rights of people living in extreme poverty are just doomed to fail. Eu sei que eles chegam falando, mãe, fulano falou isso. Eu falei, não importa, mãe. Tem uma menina de 11 anos, que ela pegou uma briga lá no colégio, a semana retrasada. Aí a minha menina de 11 anos fala que é que a menina não mora aqui, né? Fica criticando, chamando elas de afavelada, dizendo que elas não têm as coisas, que elas são sem terra. Fica fazendo aqueles transtornos, né? Aí nenhuma criança gosta. Tudo bem que o conhecimento me trouxe uma melhora, mas aí dá aquela expectativa de que eu ia conseguir exercer a função. No começo, vamos falar a verdade, eu via que aqui tinha uma grande oportunidade, né? Aquilo ali tem um custo. E aí, às vezes, esbarra que aquela pessoa que está ali sem cidade, ela não tem condição de bancar aquilo. Aí fica aquele espaço entre o empurrar para lá, deixar para o canto, como se fosse um objeto. Can you imagine when you were born, the only word the world would give you is no. Poverty is a result of injustice. So who are the poor today? I think it's the same. Those who are outside, segregated. The guiding principles on poverty are legal arguments that shows what states should be doing in order to improve the situation of those living in extreme poverty. We cannot treat people living in poverty as if they were in any other citizen. They lack education, they lack the resources to move ahead. We have to level the playing field, and for that we have to take very specific affirmative actions to help them to be in the same ground as the rest of the population. People are changing their lives. And now the people are organized into social movements, very simple organizations, but very, very sophisticated in terms of strategies and how to deal with the struggle. So it's a different way, even if those occupied areas are in a lack of a lot of infrastructure, it's completely different just as, than just to be living the poverty with no future. This can be poverty, but poverty is future. Desenvolveu essa vontade de querer cada vez aprender um pouquinho mais. O povo aqui, eles conseguiram exercer um algo assim de união. Sem forçar. E isso foi uma evolução. Então, a vida é o ser humano. E o ser humano, sem ter um espaço, sem ter um abrigo, ele não vai viver. E, ou seja, ele se vive, mas vive um ciclo. Eu falo sempre que é um ciclo peão.
Ele não sai do lugar. A partir do momento que ele tem um espaço, que nem a gente defende, ele participa conosco, enriquece interna, que é a segunda casa, e ele tem forças, ele começa a se enxergar como um ser humano. E sabe que é possível ele ter um lar como um bem social e não um bem econômico, ele se torna um cidadão, aí ele passa a ter uma cidade. Eu fui fazer a entrevista do emprego no hospital, no AI do São Jorge. Provavelmente elas iam me chamar. Só que quando eu falei que morava aqui no Glória, a mulher olhou para a outra assim e eu percebi que ela... Aí ela falou, acho que a vaga já preencheu. Quando eu ia sair, aquelas duas saíram, minha colega chamou, minha colega de assentamento, que mora aqui também. Falou, uai, que você não falou que morar no bairro Laranjeira, que eu dou endereço lá. Eu falei, sabe por quê, Joelma? Porque eu não gosto de mentir, eu quero minhas coisas sinceras. Se eu tiver de arrumar alguma coisa, vai ser com a sinceridade, não com a mentira. I would say that to show people they have dignity, I am human, doesn't matter where you are and who I am. Human rights. We don't claim only. We demand standing. Because of prejudice against the poor, people think that those living in poverty do not know. They know best and they need to be consulted. And this is so obvious. And unfortunately, most of the time, this doesn't happen. A gente anoitece e amanhece naquela expectativa, né, de será que vai dar certo? Será para onde nós vamos se tirar nós? É uma das coisas que eu paro para pensar, eu fico olhando para minhas filhas e vejo, se espelho nelas e fico, vejo elas sendo alguém assim, que eu falo para elas estudar. Todo dia eu amanheço o dia, ponho o pé no chão e eu sou feliz. E eu sonho em ter minha casa, eu quero lutar para ter minha casa. Eu me sinto feliz com minha família, mesmo com toda dificuldade.